Fernando de Noronha, vamos lá. Opa, sorteio de Nintendo Sanduíche? Na verdade não, é do bem feito joguinho. Quem mandar superchat a gente dá de presente, gente. O controle está uma merda hoje. A gente tá sem condição, peraí. Eu vou acertar isso aqui. Mas... ah, que saco. Vou trocar aqui o controle. Já volto, gente. Mandar superchat de qualquer valor ganha o bem feito joguinho da Keb, tá, gente? Poder ganhar esse jogo super bacana. Legal, o outro tá sem bateria, é isso mesmo? Produções, não. Não tá sem bateria, não. Eu acho que eu preciso limpar os controles. Mas o... esse aqui tava com gripe. Vamos ver se... Por que aquele tá com gripe? Não sei. Esse aqui é mais velho. Tá dando... agora eu vou correr bem. Desculpa aí as falhas técnicas da live hoje, gente. Força. Thank you.
Nintendo Sanduíche. Lembrando que vocês podem ser membros aqui no canal e mandarem superchat, gente. Quarta e última corrida, gente. Ouro preto. Pinguem superchats. Compartilhem a live.
aqui rapidinho, gente.